Introducing your champion. Twitch Manga Overwatch. Ó. Vai lá, Patife. Ah, sou eu que tô mandando. Vamos aqui? Agora tu bora. Vamos dificultar um pouco na a favela, ainda na favela que tá na treta. Ah, 150, 150 obviamente é pior do que 20, Ariana, mas é melhor do que 220. É muita mano, gente. Os caras pularam muito rápido, mano, ali. Que isso? Os caras foram rápido. Olha! Sabe qual é que é, né? Eu vou vir pra cá, pra esse lado. Eu vou por baixo aqui, vou passando pelas casas. Tô com arma já. Tô com a arma que é eu minha munição, pátria. Seu maldito. Deitei um aqui. Tem alguém aí? Cara, tem muita gente, cara. Tô indo pra tu, Patife. Tô contigo aqui embaixo, mano. Que tá. Isso? Caraca, agora que vi que o cara jogou a trap em mim, mano. Não, não. Boa. Tem embaixo, tem mais gente, Funk. Cuidado. Boa. Mas tá demais esse pop kill aí. Tem mais aí, Funk. Cuidado. Peraí. Tem, tem mais gente. Atrás de mim. Atrás de mim. Eu não tenho cura. Cheguei. Tem no teu pé. Joguei cura. Valeu, valeu, valeu. Eu tô sem shield ainda. Eu vi o cara fugindo ali. Aqui, aqui atrás de vocês. Ah, eu não tô vendo, não consigo nem ver o loot, mano. O loot faz assim, ó. Opa, aqui, aqui filho. Aqui não tem loot que fica. Caraca, os caras, tem hora que os caras levam até a caixa, mano, pra carregar mais item. É vai foda. Embora, a caixa. Fica nas costas que nem os caras. Ô, vem cá, vem cá, vem cá. Tem presente, tem presente, tem presente. Oi. Cadê? Olha, eu também tinha um mentira. Presente, mas eu roubei pra mim. Toma, obrigado, tem que fazer, mas você precisa do quê, Patife? É que, Patife? Munição leve? A Peacekeeper é nóis. Mas não quer munição leve, não? Não, eu não tô usando munição leve, não. Tô usando elétrica, por enquanto. Vambora. Eu preciso de munição pesada. Caralho, olha, Prowler com seletor de disparo, hein? Então, vamos eu vou pegar os caras aí, mano. Ah, você, Funk. Mas é, pô, 20 balas é muito pouco. Não dá nem pra brincar. Tem aqui. Bora. Eu acho que é aqui. Vambora, velho. É aqui mesmo. Tá passando pra trás um. Um passou pra trás. Tá na mureta. Tá aqui, ó. Com arma errada, também. Mano. Tá invisível. Ih, tem outro squad. Tô tomando de cima, tem várias pessoas. Tem várias squads, tá cercado, é, tem que ver. Foi, do outro lado, tem gente. Ai, de cima não! De cima. Tô correndo. Você não morre, não! Que isso? Tô tentando juntar vocês. Cuidado com os caras no céu aí, no teto. Eu vi lá. Vou jogar uma cura no teu pé, Patife. Humilde. O cara lá de cima tomou bala. Aqui, ali, ali! Ah, corre! Derrubei um. Caiu outro. Vou ficar sem bala, hein. Ô, os passos parecem ser aqui, velho. É porque tem um cara lá de cima que tá vivo ainda, munição pesada. Alguém? Não, tô suave. Não, não, não tem nada. Tem como subir por aqui, ó. Tu tá pedindo munição ou tu tá... oferecendo? Tá pedindo munição ou tu tá oferecendo munição? Tô precisando de munição pesada. Ah, tá. É, não, eu não tenho. Não. Tô com pouquíssima coisa no meu inventário aqui. Tem um cara lá em cima que a gente deixou vivo. Opa, aqui, ó. Tô indo pro loot lá. Vou esperar um pouquinho, espero ficar parado. Tô indo, Funk. Não! Foi sem querer a fumaça. Eles lançaram fumaça também, bora, eles estão mal. Calma, Funk, eles estão chegando agora. Consegue pingar? Eles estão com mira. Eu já vi a granada no pé deles lá dentro. Boa. 100 de dano no escudo azul. Eu vou escudar aqui. Boa, lá mesmo. Um deitado. Falta um aqui. Ah, tá aqui comigo. Boa. Nice. Quem pediu o drop? Eles? Eles. Opa. É colete roxo, time. Quanto precisa? É isso que eu queria, um garoto. Também. Vê minha pisse.
Ok, cura aqui. Cura no chão. Cura no chão aqui, time. Pega aí. Valeu. Eu quero. Pega uma Eva aí, tô aceitando. Cara, o Batera tá viciado na Eva, mano. Mano. Puta, agora eu tô com aquela mira que enxerga através da fumaça, mano. Eu também tô com ela. Vou esculachar. Que mira é essa? A mira dourada. Tu comba com a bunda. Ela atravessa através da fumaça? É, a mira dourada da Peacekeeper, ela destaca o cara em vermelho atrás da fumaça da Bangalore. Nossa, eu não sabia disso. Okay. Roubadíssimo. Roubadaço. Olha o Drizzy chamando pra jogar, não me engana mais, desgraçado. Ô Drizzy, tu tá vendo a live? É. Não adianta mais, desgraçado. Ele me engana, Frank? Fica enganando o Drizzy? Tu foi trollado pra essa porra aí? Não. Tua origem tá em inglês, né? Tá. Ah, por isso. É que só a gente tivesse em português. O botão pra aceitar o convite é o S. O mesmo que tu aperta pra ir pra trás. O cara aqui, que não morre, o sinal. Separadaço. Então eu tô voltando pro Seixo. Eu só finalizei ele e tô saindo. O que isso é munição, mano? Também. Jogaram um foguinho ali, que não fui eu. Tá indo lá buscar o loot dele. Tô aqui contigo, carapato. Tá mal pra caramba atrás dessa pedrinha, Patife. Pulou lá pra dentro. Aqui, ó. Tá todo mundo mal. Pega comigo. Boa. Oi. Alguém me salvou muito, porque o maluco me deu um balaço. Agora eu vou pegar as munição. Ô, Funk, você para com isso, hein. I need ammo. Ó, tem Fênix aqui pra vocês. Boa. Aí tem munição aí, Funk. Boa. Ah, o capacete e mochila, ok. Ah, vou jogar cura no pé do Patife. Ó o Wigman aqui. Beleza, tamo bem agora, hein. Beleza, tamo bem mesmo. Tem escudo roxo. Vou te falar aqui, pra tu precisar. Que o jogo ficou nice. Acho que eu vou pegar uma Peacekeeper também, enquanto não tem Eva. O cara prefere a Eva do que a Peacekeeper, mano. Prefiro. Deus me livre. É que nem tu preferir a tática do que a pump, mano. É, não, mas aí é loucura. Ô, louco. Chamou o dropão. O que tem de bom, hein? Humilde, tem um capa azul ali. Vambora. Let's. Tem perfurador de crânio aqui. Bate o note? Bora. Opa, oi? Tem? Vou pegar. Tem perfurador de crânio. É pro skip, né? Tem, Sculpiça. Ué, não pegou? É pra Wingman o Skull Piercing. Ah, é pra Wingman, não, é. Esquece, é show que precisa, né? É. Que tinha por aí também. Ô, Funk, a gente já foi por aí. Sim, eu vou não... pegar o balão. Ah, não. Caralho, fechou na gente, cara. Ô, os caras chamaram. Ó. Chamaram uma navinha aí. Ué, o pessoal que chama. É, tá caindo lá, tá caindo lá. Tá caindo, viu? Tô indo. Eu não sei exatamente onde é que é, não conheço os respais direito, mas. Os respais? É. Respais e responsáveis. É por aqui, né? É pra aí. Respais, né? É verdade. Vambora. Chega chegando. Ah, foi ali, ó. Foi spawnou ali, ó. Mas não vi os caras, não. É. Mas foi naquele ali. Eu também não vi. Eu acho que tá na caverna, mano. Provavelmente. Ou logo depois. Ó, mas foi aqui mesmo que respawnaram. Let's explore this way. É. Aquela luzinha azul ali é de airdrop, não é? Aí. Aqui! Lifeline down. Tango down. Que isso? Quero usar minha arminha aqui, meu bagulhinho. Aqui embaixo à esquerda. E tem ali também, ó. Carai! Caralho, volta a pegar uma rajada aqui, filho. Ah, meu Deus! Foi. Foi? Pegaram da esquerda? Peguei.
Ó, tô ouvindo tiro, parece que é dali ou da esquerda do funk aí, das costas do funk. Bora ali? Já vai, já. Puta, eu preciso. Peraí, que eu tô só trocando os itens aqui. Contornar esse bagulho aí. É por aí mesmo, funk. Alguém luteou a lifeline lá, não, né? Eu lutei bem pouco, mano. Eu também não achei nada de interessante. Não, foi no reto. Ó, muito perto de mim aqui. Funk chegando nervoso. Eu vou smokear pra eu e o Patife enxergar. Lá vai. Ajudei o carinha aqui, ó. Ih, morreram. Cuidado aí, time. É o último squad, o fodão aquele. É o squad líder. Não vejo nada enquanto. Ouço Pássilos. Eles estão healando. É, deve estar rilando. Que merda, não achei. Atrás desses muros aí, certeza. Aqui. Já vi. Tá mal pra deitou caramba, um, time. Deitou um. Meio da rua. Então tá dentro da casa. É. Tá boa. Uhul. Que isso, velho? Que partida rápida do cacete. Não, muito rápido essa partida, hein, cara? A gente matou bastante. Good work. Beautiful. Foi boa mesmo. Beautiful, foi, my friend. Foi muito rápido.